Bom, é importante a gente ressaltar e poder falar um pouquinho sobre. Entrou o nosso reitor, Marcelo Turini, muito obrigada. Marcelo, seja bem-vindo. Nós estamos aqui com o grupo de pessoas que vão fazer a abertura desse evento. Seja muito bem-vindo, todos, Marcelo Turini. Marcelo Fernandes, Marcelo Turini, Robert, que representam aqui a universidade, né? O Marcelo Turini é o nosso reitor, o Marcelo Fernandes é o nosso pró-reitor e o Roberto de Souza é o diretor do Departamento de Arquitetura e Engenharia. Gostaria de agradecer a presença de todos. Nós temos aqui o Luiz Jorge também, que é da Universidade de Lisboa. O Alexandre, que é de Pernambuco, engenheiro, e aí mais dentro de uma linha fora dos arquitetos, mas isso mostra o quanto que o nosso congresso ele agrega, né, tantas modalidades das diversas áreas para que a gente possa falar do modernismo. Bom, então nós vamos fazer uma rápida fala de todos, só para deixar realmente registrado a abertura, e é necessário a gente registrar a idealização desse congresso, que foi idealizado pelo professor Dalton Sala, Alexandre Santos, Mila Simões, e a Nadir esposa do Nadir Afonso, que foi homenageado no primeiro bloco, que foi realizado em julho. E agora, no segundo bloco, nós estamos com a homenagem do Grigor Vachavich, que é um arquiteto ucraniano que viveu aqui no Brasil e ele é um dos precursores do modernismo no Brasil. E ele será, então, homenageado nesse segundo bloco. Naturalmente, né, em momentos de pandemia, nós iniciamos um congresso que foi idealizado antes da pandemia e depois nós tivemos que restringir realmente a nossa transmissão e nosso encontro, né, com as atividades que foram desenvolvidas no congresso do primeiro bloco e segundo bloco. Mas isso foi muito interessante porque ampliou muito, né? Hoje, no segundo bloco, nós temos a participação de marroquinos, de mexicanos, de italianos, né, e mantendo essa relação aí com os nossos colonizadores portugueses, né? Então, eu sei que todos são muito ocupados, inclusive eu quero agradecer muito o empenho dos nossos diretores aqui da Universidade Federal, né? Registrando que esse segundo bloco foi, então, dado para que a Universidade Federal coordenasse, e nós estamos na frente dessa coordenação. Eu, junto com o professor Rodrigo e professor Silvestrini, e nós temos cinco acadêmicos que nos estão ajudando aí, trabalhando bravamente, que é a Gabriela, a Dagny, a Isabela, o Caio e o Reinaldo, que estão aqui nos bastidores, e o que vocês precisarem deles, eles estão a postos aqui, trabalhando bastante, realmente a gente é muito grata a todos eles. E, claro, naturalmente, agradecer a todos os participantes que igualmente desempenhar os esforços na realização desse evento. Então, eu gostaria de passar a palavra inicialmente ao Marcelo Turini, né? E depois eu peço então que o Dalton Sala, como representante dos idealizadores desse congresso, possa falar. Ou, se você não se importar, Marcelo, ele pode falar um pouco, porque antes, porque aí você fica mais inteirado do que é o Congresso, e imediatamente após a fala do Dalton, aí você será então o nosso reitor, o professor Marcelo Turini. Ok, Dalton, então você será o primeiro a falar e depois. Obrigado, professora Margarete. Eu peço aos colegas que me perdoem um momento de vaidade. É uma pequena vaidade que eu tenho, mas esse congresso surgiu como ideia quando eu vivi em Lisboa, nos anos. Não foi exatamente esse congresso, me permita uma correção. Na verdade, a ideia
de uma relação entre os portugueses e os brasileiros que tratassem do tema do modernismo surgiu em Lisboa, quando eu vivia lá nos anos 90. Nesse momento, eu fui muito estimulado a desenvolver essa ideia por uma pessoa muito querida, que já é falecida, uma pessoa que eu tinha como amigo, e que era o arquiteto Nuno Teutônio Pereira. O Nuno escreveu muito sobre a questão do modernismo, ele foi um dos principais arquitetos, né, do modernismo português, está na origem do impulso do modernismo português. E pronto, ele me estimulou muito, eu conhecia, é um momento de lembrança, ali na Rua da Alegria, ele tinha o estúdio dele, havia um restaurante, e o Hot Jazz, foi um momento de convívio que essa ideia se desenvolveu e tomou corpo há um ano atrás, não é? Quando a Mila da Alteribe, professora Mila da UTAD, também representante da Alteribe, me pediu um tema que pudesse congregar portugueses e brasileiros, eu falei, olha, esse é, sabe, o tema ideal, a questão do modernismo. Nesse momento, eu chamei a Margarete, pedi, Margarete, olha, a ideia é essa, vamos fazer, e pronto, foi feito um primeiro congresso, que foi com a Associação Alteribe, a Fundação Nadir Afonso, gerida pela viúva do Nadir Afonso, a Laura Afonso, e a participação ativa da faculdade e da Universidade Federal do Mato Grosso do Sul. Essa segunda rodada, feita aqui no Brasil, coube a coordenação da Federal do Mato Grosso do Sul. E eu devo agradecer muito, não só a Margarete, mas a todo o empenho dos técnicos, do professor Silvestrini, da Dagny, das moças que trabalharam, a Gabriela, a Isabela, no apoio ao professor Marcelo, o professor reitor, obrigado, professor Marcelo Turini, pela sua, sabe, pelo seu apoio. E eu devo dizer que nós temos previsto para o ano que vem, juntamente com o Instituto de História da Arte, da Faculdade de Ciências Sociais e Humanas da Universidade Nova de Lisboa, uma terceira rodada. Então, esse congresso, essa ideia que surgiu assim, de um interesse pela cooperação entre intelectuais brasileiros e portugueses, está ganhando corpo. E eu tenho a esperança que isso se torne, com a cooperação dos portugueses, com a cooperação dos brasileiros, com a entrada dos africanos. Luiz Jorge, eu acho que a sua presença, professor Luiz Jorge, nesse evento assim, é fundamental para o desenvolvimento dos nossos projetos futuros. Agradeço a todos e espero que o ano que vem nós possamos realmente realizar mais uma rodada. E pronto, é isso, eu acho que isso já situa a gênese, o desenvolvimento e as intenções futuras desse congresso que foi batizado de modernismos para lá e para cá. Obrigada, Dalton. Nós passamos então a palavra para o professor Turini, e se você, professor, tiver alguma dúvida, por favor, fique à vontade em perguntar, a gente está com muita vontade de explanar e de falar sobre o nosso congresso. Obrigado, professora Margarete, querida professora e amiga. Bom dia, uma satisfação aqui. Primeiro, agradecer o convite de estar junto com vocês. E na primeira edição, eu estava junto também. Foi essa conexão com Portugal, então foi muito legal esse evento, essa relação, né, muito próxima. Eu quero parabenizar o professor Dalton, Dalton Sala, pelas ideias. Eu acho que a gente tem essas, nós como pesquisadores, né, como sonhadores e na ciência, essa questão do modernismo e a aproximação inicial Brasil e Portugal e agora expandindo para os outros parceiros, isso é muito importante para fortalecer a ciência, o registro histórico, né? E formar cada vez mais, né, Margarete, os nossos jovens, né, os nossos alunos, os nossos discípulos aí, para poder não perder a memória tão importante que é do processo. Eu quero parabenizar, agradecer aí ao FMS estar junto, a professora Margarete, toda a equipe, junto com vocês nesse evento, nesse congresso. Gostei bastante do congresso Modernismo para lá e para cá, tá? Eu acho que é bem moderno o tema, né? O título mostra
esse movimento importante internacional que nós temos, que a ciência cada vez mais tem que estar conectada, né, com os nossos parceiros. Então, parabenizar e agradecer ao Dalton também por essa parceria com a FMS. E aí, em teu nome, Dalton, toda a equipe envolvida, e aí cumprimentar o professor Luiz Jorge, professor Alexandre, né, para nós é uma satisfação. E essas tecnologias da informação, né, esses novos instrumentos vierem, vão continuar sendo consolidados nas nossas universidades, nas nossas instituições. Então, é muito bom a gente estar aí com vocês, em posições fisicamente distantes, mas muito pertinho, para poder levar as mensagens científicas, experiências, né, e os desafios do ponto de vista de uma política na área de ciências sociais, na área de humanas, esse diálogo aí importante na questão do tema. Cumprimentar o nosso diretor Robert, diretor da FAENG. Obrigado, Robert, aí pelo apoio para a professora Margarete, né? Nós temos aí o curso de arquitetura, curso de geografia, temos mestrado, doutorado, então cada vez mais essas linhas de pesquisas nos fortalecem no nível de Brasil e ajudam aí a questão das pontes, né, as conexões internacionais. Ano que vem, já estamos preparando várias missões, professora Margarete, várias missões para consolidar as parcerias, acordos com a universidade, com alguns outros países, universidades. Acho que é muito importante, Robert, com esse fortalecimento dessa relação com Portugal e com a Itália, talvez fortalecer aí as nossas relações, fazer uma missão científica, viu, professora Margarete? Para poder aproximar, a gente ver fisicamente, ver os laboratórios, e aí futuramente com mobilidade de alunos e professores, né? Eu acho que nosso interesse cada vez mais são as conexões internacionais. Então, assim, eu vejo a Margarete aqui como uma grande embaixadora da UFMS nas relações institucionais nessa área da arquitetura. Então, acho que tem que aproveitar esse movimento e a gente poder potencializar isso para o nosso Brasil, né? Então, eu agradeço o convite, estou à disposição para o que precisar. Tem o nosso professor Marcelo Fernandes, também vai entrar na sala daqui a pouquinho, que é o nosso corretor de extensão, cultura e esporte. Então, ele vai estar muito junto, próximo à Margarete, acompanhando vocês. Então, assim, parabéns, sucesso pelas discussões, tá, Margarete? E conte com a FMS sempre, o Robert, como nosso diretor, ele é um grande parceiro e tenho certeza que a equipe, né, de arquitetura, da equipe da área de humanas, geografia, ambiental, essa pegada da sustentabilidade, modernismo, a questão sustentável, isso tudo é muito importante para poder deixar essa trajetória histórica para nosso Brasil e para os nossos parceiros também dos outros países. Tá? Então, muito obrigado pelo convite, sucesso pelo evento, de 4 a 7 de novembro, e que vocês sejam muito felizes e tenham muita paz, né? E que a gente tenha muita saúde para fazer mais e mais eventos, e o ano que vem aí estarmos juntos, se Deus quiser, se encontrando em algum lugar aí fisicamente próximo junto com vocês. Tá? Então, um abraço e parabéns, tá bom, Margarete? Muito obrigada, Marcelo. Muito obrigada mesmo. Antes de você sair, eu gostaria que o Luiz Jorge falasse. Margarete, deixa eu falar um pouquinho. Eu errei uma coisa, é tão feio. Preciso pedir desculpa, Alexandre. Esqueci de mencionar o Alexandre Santos, Duarte Agora, que também teve um papel fundamental nisso e que, ao longo desse processo, virou um amigo querido. Me desculpe, Alexandre, mas eu acho que eu estou redimido. Tá? Pronto. Obrigado, obrigada, Margarete. Dalton. Eu vou passar só rapidamente a palavra para o Luiz Jorge, que a gente já tinha tratado dessas parcerias, Marcelo, com a Universidade de Lisboa, só para que a gente possa reforçar essa ideia de parceria, Luiz Jorge. Então, boa tarde ou bom dia, não é? Depende da hora. Aqui já estamos depois da tarde, já almoçamos. E em primeiro lugar, um cumprimento ao Sr. Reitor, professor Marcelo Turina, à Margarete, ao professor Roberto de Sousa também, ao Alexandre e ao Dalton, que já nos conhecemos também. E pronto, e é bom encontrar-nos e é bom partilhar também experiências, não é? Eu acho que de ambos os lados há muito sempre a aprender,
com estes congressos, com estes encontros, da parte, digamos, da Universidade de Lisboa e, em particular, da parte da Faculdade de Belas Artes, da Universidade de Lisboa, portanto, a instituição onde eu estou mais integrado. Eu agora até, digamos, neste momento até tenho também o cargo de Presidente do Conselho Pedagógico e de responsável da secção de pesquisa, de investigação das ciências da arte e do património, que é o Francisco de Holanda. Também a gente estamos dispostos nesta participação também, com todo o empenho, e desde o início a Margarete sabe isso também. Nós, portanto, temos também, digamos, a parte dos nossos estudantes, eles têm a ganhar com estas partilhas. Nós somos uma faculdade, no nosso caso, na área das artes e do património. Desde, aliás, somos somos um pouco herdeira também de uma escola brasileira, que é a EBA do Rio de Janeiro, que, embora tenha sido fundada em 1816 como a Academia de Belas Artes, a nossa depois foi fundada em 36, não é? 1836. Somos a herdeira, portanto, dessa escola. Digamos que somos gêmeas também de uma escola que também nasceu no Brasil. E aqui, de facto, também se formaram boa parte dos artistas portugueses, desde os artistas que criaram os símbolos portugueses, as moedas portuguesas, não é? Boa parte do património visual português, e também os próprios estudos artísticos, e também uma boa parte da história do modernismo português também passou por esta escola. Portanto, a Margarete já a conhece, já a viu, e portanto estamos também dispostos a dar o nosso contributo, o nosso conhecimento, e contem connosco, e a partir de agora que o encontro corra, vai correr bem, e vamos partilhar conhecimentos. Muito obrigada. Obrigada, Luiz Jorge. Muito obrigada. Professor Turini, nós sabemos dos seus compromissos, agradecemos imensamente a sua participação, seu apoio, não só por tudo que já ocorreu nesses dois blocos desse evento, mas também por essas ações futuras, porque o ano que vem são 100 anos da Semana do Modernismo de 22, e aí nós estamos com os projetos da realização da comemoração dos 100 anos da Semana de 22. Muito obrigada e vamos em frente. Um grande abraço. Obrigado e sucesso para o evento, tá bom? Um abraço. Obrigada. Bom, eu acho que com a saída do Turini, o Marcelo Fernandes pode entrar, a Noêmia também. E aí eu passaria a palavra, então, para o Robert e para o Marcelo Turini. Se o Marcelo estiver aí, aí a fala pode ser dele primeiro e depois do professor Robert. Vamos ver se ele está. Dagny, o professor Marcelo está? Mas ele está entrando, ele já viu aqui, eu estou falando com ele. Oi, Marcelo. Oi, Margarete, tudo bem? Marcelo, bom dia, desculpe, aí nós estamos com um pouco de 11 participantes na mesa e o professor Turini acabou de nos dar as boas-vindas aqui e ele precisou sair e eu quero, você já conhece as pessoas aqui, o Dalton, Alexandre, o Luiz Jorge, né, o Robert, que são as pessoas que estavam presentes no primeiro bloco, naturalmente, e com a sua participação também. Então, eu gostaria de passar a palavra para você rapidamente, isso é apenas uma formalidade aí da viabilidade e da concretização dessas parcerias, e mais uma vez, obrigada. Bom, muito, muito bom dia, meus queridos colegas aí. Antes de tudo, cumprimento a professora Margarete pela
pela condução, pela paixão aí em torno da realização desse evento. Queria aqui saudar meu colega e diretor da FAENGE, professor Robert Schiavetti Souza, saudar aqui nosso escritor, Alexandre Santos, a gente já teve juntos aqui no programa dele, foi uma alegria estar lá. Professor Dalton, muito bom dia, um prazer estar aqui com o senhor. E professor Luiz Jorge, muito bom dia, uma alegria estar aqui. Queria dizer que a discussão sobre modernidade é uma discussão importante para entender esse tempo que a gente vive. A gente talvez já tenha superado um pouco a discussão no âmbito prático, mas no âmbito teórico não superamos, com certeza não superamos. E os ecos da modernidade, assim como do romantismo, eles estão presentes no nosso dia a dia, digo, como músico, como artista, como pró-reitor. Então, parabenizo aí a Margarete pela temática. Eu vi os colegas da FAENGE também muito engajados, aí, professor Silvestrini. Então, assim, fico muito feliz que o congresso esteja acontecendo em parceria com outras instituições e com a FMS, e desejo vida longa aí ao congresso. Então, são essas minhas palavras de boas-vindas aí. E amanhã sexta-feira falamos de Vila Lobos, em Mário de Andrade. O Marcelo será nosso palestrante, teremos a oportunidade. Se você puder vir com violão também, a gente agradece, Marcelo. Eu vou preparar umas gravações já feitas e aí eu levo já pré-montado isso para amanhã, tá bom? Ok, combinado. Muito obrigada mesmo, Marcelo, pelo apoio, pela disponibilidade sempre. Aí eu gostaria que, igualmente, a disponibilidade do Robert poder se manifestar aí com suas palavras nesse evento, Robert. Bom dia a todos que estão aqui no Brasil, né? E aos nossos amigos portugueses, uma boa tarde. Em nome da FAENGE, Faculdade de Engenharias, Arquitetura e Urbanismo e Geografia, nós agradecemos o convite e a oportunidade para participarmos dessa abertura oficial do segundo Encontro Cultural Brasil-Portugal 2021, da série de eventos intitulados Modernismos para lá e para cá, que tem como objetivo reunir acadêmicos e intelectuais das áreas de ciências sociais e humanidades em um diálogo sobre as relações, semelhanças e disparidades entre os movimentos modernistas ocorridos no Brasil e em Portugal. Queremos, com satisfação, cumprimentar e dar as boas-vindas a todos aqui presentes e que estamos assistindo pelo YouTube, autoridades, professores, pesquisadores, técnicos, acadêmicos, palestrantes, profissionais da área de história, sociologia, arquitetura e urbanismo, artes plásticas, música, literatura, poesia e demais participantes. Esse encontro é absolutamente uma experiência única, através de eventos dessa natureza que eu penso que se viabiliza a relação transformadora entre a universidade e a sociedade e se estabelece a troca de saberes sistematizados, reforçando assim a importância da nossa universidade enquanto uma instituição pública, gratuita e de qualidade, e enquanto instituição de ensino, pesquisa e extensão. Não tenho dúvidas que esse evento criará as condições mais que perfeitas para uma salutar e plural integração entre os educadores, pesquisadores e acadêmicos, e se constitui num fórum ideal para a discussão de temas de interesse nacional e internacional e da comunidade acadêmica e científica, no campo da arte, da cultura, da cidadania e suas relações entre os movimentos modernistas ocorridos nos dois países. Então, quero, nesse momento, parabenizar a comissão organizadora, através do trabalho liderado pela professora doutora Maria Margarete Escobar Ribas Lima, da FAENGE UFMS, do professor doutor Dalton Sala, da Universidade de Trás-os-Montes e Alto Douro, Vila Real, Portugal, e todos os professores, palestrantes e autoridades que estão aqui presentes. Quero também parabenizar a atuação dos nossos acadêmicos, do curso de Arquitetura e Urbanismo,
aqui representada pela nossa acadêmica Dagny Mas, tem todos que estiveram engajados e colaboraram para que os objetivos desse evento fossem plenamente alcançados. Que essa tradição estabelecida entre ou pelas universidades e instituições do Brasil e de Portugal, ao realizar esse congresso internacional, possa, no contexto de um mundo em acelerada transformação, continuar integrando e congregando profissionais, cientistas, professores, estudantes e pesquisadores dos dois países, tendo sempre como preceito norteador o fato de que a arte e a cultura, no exercício de uma cidadania crítica e ativa, é imprescindível e atual. Colocamos a Faculdade de Engenharias, Arquitetura e Urbanismo e Geografia, a FAENG, à disposição de todos para fortalecermos nossas relações institucionais e científicas e desejamos que aproveitem ao máximo esses dias de congresso e tenham todos um ótimo evento. Muito obrigado. Muito obrigada, Robert. Obrigada mesmo. Você soma aí conosco esse grupo de diretores e da universidade que sempre apoia os professores nas suas realizações, na sua vida acadêmica. É muito bom fazer parte desse grupo, dessa família da UFMS. Eu nunca deixei de receber esse apoio de vocês, no que eu sou extremamente grata mesmo. Então, obrigada mesmo. A gente fica na correria, são pessoas ocupadas e eu tive a irresponsabilidade de confirmar a abertura. Nos últimos dias, o Robert foi ontem e ele prontamente pôde aqui estar presente. Eu agradeço imensamente isso. Reforça e dá esse entusiasmo para nós, professores, que compõem esse grupo da Universidade Federal. Ok, nós temos mais pessoas aqui para se manifestar, né? Eu pediria, então, ao Alexandre que possa fazer suas considerações aí, considerando que ele é um dos idealizadores desse evento, né? Da ideia do Congresso. Aí você pode... Robert, se você tiver compromisso, eu quero agradecer muito, tá? Mas tem o YouTube... E você pode, passei para você, você pode assistir tudo pelo YouTube, passei para o Marcelo também. Vocês divulguem também, convide os alunos da FAENG de uma forma geral, que serão todos muito bem-vindos. Muito obrigada. Bom, inicialmente eu quero, aproveitando a presença dos professores Marcelo Fernandes e Robert Chiaveto de Souza, pedir que seja permitido ao reitor Marcelo Turini mais uma vez, o agradecimento do grupo que idealizou esse congresso, ou esses congressos, pelo apoio da Universidade Federal do Mato Grosso do Sul. Esse apoio, ele significa muita coisa. Significa muita coisa. Significa, inclusive, o apoio da universidade para o futuro. Quando a gente fala assim, nas questões modernistas, muitos se referem ao passado. Mas nós sabemos, eu, o professor Luiz Jorge, o professor Dalton Sala, a professora Margarete Escobar Ribas, sabemos que existe uma projeção para o futuro. Porque se em cada momento existe um hoje, um atual, é natural que exista um moderno. E quem rompe com o moderno, e rompe com o ontem, de forma revolucionária, faz o modernismo. Então eu acredito que o professor Dalton Sala não podia ter ideia melhor do que investir nesse campo. E eu acredito, Margarete, que ao longo do tempo nós vamos escrever grandes histórias, belíssimas histórias, especialmente porque nós estamos saindo de um momento negro, que é esse momento negro da pandemia. Eu espero que esteja saindo, né? E isso é um momento em que todos tivemos a questão da vida ameaçada, a questão da liberdade ameaçada, e nós sabemos que as ameaças à vida e as ameaças à liberdade são pontos fundamentais para estimular a criatividade. E, ora, se nós sabemos que o mundo jamais vai ser o mesmo, por que a arte será a mesma? Por que os artistas ficariam inertes diante dessas transformações? Então, nós estamos diante de um novo modernismo e, seguramente, esse congresso faz parte desse processo. Então, eu quero, de público, mais uma vez agradecer ao reitor
Marcelo. Quero parabenizar a equipe comandada pela professora Maria Margarete por essa organização toda e, mais uma vez, reafirmar o meu orgulho de participar desse congresso. Muito obrigado. Obrigada, Alexandre. Muito obrigada. Obrigada mesmo. Podemos colocar os demais? O Federico está por aí. Podemos chamar o Federico para suas palavras, Federico? Sim, obrigado, Margaret. Eu sou da Universidade de Lisboa, mas sou italiano, portanto sou muito feliz de trabalhar com Margaret e com todos os amigos e colegas do Brasil e do Portugal. Portanto, sou muito obrigado ao reitor, Dalton Sala, Margaret e todos os amigos por me convidado. Obrigado e bom trabalho a todos. Obrigada, Federico. Seja bem-vindo. E temos palestras do Federico aí na programação. E é hoje, né, Federico? Hoje à tarde. Sim, é hoje. É quase à noite aqui em Itália. Ok, logo mais, então, teremos a sua palestra. Muito obrigada. Nós temos a Noêmia também. E depois nós temos o professor Rodrigo e a professora Maria Alice, que vão falar um pouco sobre a homenagem que será feita nesse congresso com o arquiteto ucraniano-brasileiro Grigori Vashavchik. Noêmia, ela pode... Vou pedir para ela entrar. Rodrigo e a Maria Alice estão, que aí eles poderiam falar também. A Maria Alice e o Rodrigo. Sim. Oi, Maria. Sim, Alice. Eu não sei como eu faço. Olá, boa tarde. Boa tarde, Noêmia. Enquanto a Maria Alice e o Rodrigo se organizem para falar sobre a nossa homenagem, você pode... Vou dar um tom. Eu não sei como é que é isso aqui. Ela que tinha que me chamar. É uma honra estar na mesa de abertura desse evento, que vem se desdobrando, né, e ampliando as discussões sobre o modernismo. Obrigada, professora Margarete, professor Rodrigo, pelo convite. Eu desejo a todos um ótimo evento, né, que seja uma troca de saberes estimulante para que crie-se novas parcerias. Né? Podem contar com a Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro. Obrigada. Uma boa tarde e um bom dia. Obrigada, Noêmia. E para, então, finalizar essa abertura... eu pediria, então, que o professor Rodrigo e a professora Maria Alice pudessem falar um pouco sobre a homenagem que faremos agora, nesse congresso do segundo bloco, que é um arquiteto ucraniano brasileiro, na Grigori Vashavchik. Eu acho que a Maria Alice pode começar como convidada, né? Eu sou da universidade, sim, por favor. Amigos e colegas, estou muito contente de estar aqui com vocês e de ver essa aproximação entre Portugal e o Brasil. É um contato que nós precisamos estimular e desejo que desse contato saiam muitas pesquisas, novos trabalhos e realmente a abertura de um campo de convivência que eu acho que é mais do que necessário, porque muitas vezes os brasileiros e portugueses se encontram, são muito afetivos uns com os outros, mas depois vão embora e nada resulta. E espero, portanto, que nós possamos começar um tempo de maiores resultados desta nossa amizade, que de fato existe. Então, o arquiteto Grigori Vashavchik foi o escolhido
pela comissão organizadora do Congresso para ser homenageado nesse momento. Como já foi dito, a semana de 22 será comemorada o ano que vem, seus 100 anos, e como historiadora, inclusive eu já participo dessas comemorações, porque recentemente fui a curadora de uma exposição Desafios da Modernidade no Museu de Arte Moderna de São Paulo, e agora apresentarei então uma palestra sobre o Warszawski. O Warszawski, embora um estrangeiro no sentido nascido fora do Brasil, ele imediatamente ao chegar, ele se naturaliza brasileiro e, aliás, aquele momento era um momento de uma grande entrada de estrangeiros no país devido às guerras. E Warszawski, sabemos que foi um dos, ou, na verdade, o introdutor da arte moderna, da arquitetura moderna, bem dizendo, no país. Entretanto, há uma versão que se tornou oficial, uma versão dominante, favorável à corrente instituída por Lúcio Costa e Oscar Niemeyer, que recebe quase todos os compêndios e textos oficiais sobre o modernismo, colocam a arquitetura moderna como tendo nascido no momento de 36, quando então foi feito o edifício do Ministério da Educação e Saúde no Rio de Janeiro. Quando, na realidade, em 25, já Warszawski inicia claramente este movimento em direção à arquitetura moderna com a publicação de um manifesto de sua autoria nos jornais e depois realmente constrói a primeira casa modernista que hoje está ainda felizmente visível em São Paulo, porque ela é tombada, a Casa Modernista está no Parque Modernista, e posteriormente, em 30, ele faz, então, uma exposição, abre a visitação pública, uma casa moderna, que é a chamada Casa Modernista da Rua Itápolis, e no bairro do Pacaembu, em São Paulo. Então, as realizações do Warszawski são muito evidentes, não se trata de especular quem começou ou não, porque, de fato, ele antecedeu a Lúcio Costa e Oscar Niemeyer e deu a público, porque isto é do conhecimento de todos, uma vez que esta casa, por exemplo, foi aberta à visitação. Né? Então, eu digo isso, parece talvez um bairrismo, mas não é. Eu, por acaso, entrei ontem na internet, que estava à procura de um texto de um colega também sobre este tema, e me deparei com o site do Senado Federal, que tem um artigo, nem sei qual seria o autor, mas não se trata aqui de criticar esse autor, apenas de dizer que o título desse artigo era Lúcio Costa, o pioneiro do modernismo, da arquitetura modernista no Brasil. Então, evidentemente, esse autor buscou os compêndios, buscou outros livros, até os livros escolares mesmo tratam a Lúcio Costa e Oscar Niemeyer como os grandes autores do modernismo na arquitetura, porém esta antecedência é devida a Warszawski e eu
Portanto, vou abordar na minha palestra um aspecto muito interessante desta contenda, vamos dizer assim, que foi exatamente o momento em que Warshawski e Lúcio Costa foram sócios num escritório de arquitetura e por 2 anos estiveram juntos em projetos. Então, esta relação antecede muito a 36, quando então Lúcio Costa liderou juntamente com o Niemeyer a construção do edifício do Ministério no Rio de Janeiro, e mostra que o Lúcio Costa, inclusive, bebeu nesta fonte que é a arquitetura de Warshawski. Então, é muito interessante porque esta particularidade da história é muitas vezes esquecida, obliterada por um discurso, uma narrativa que se tornou dominante. Então, essas peculiaridades é que eu acho interessante que o Congresso levante, quer dizer, não só repetir aquilo que já foi estudado, mas trazer elementos novos para essa discussão que deve se ampliar e deve sempre admitir, inclusive, a divergência, o confronto, para que nós possamos avançar na melhor compreensão do nosso passado, sempre tendo em vista o desdobramento que isso possa ter nas nossas vidas e daqui para a frente. Eu agradeço muito estar presente no Congresso e espero que seja um momento de grande confraternização entre os colegas e também aqueles que nos assistem. Obrigada. Muito obrigada, Maria Alice. Contamos aí também com a palestra na programação da professora Maria Alice, onde será realmente mais informações sobre Gregório Warshawski. Muito obrigada. Rodrigo? Bom, eu primeiramente queria agradecer para todos aqueles, né, que colaboraram para que a gente tivesse o congresso realizado hoje. E para não estender muito, acho que a Maria Alice foi muito precisa em diversas colocações que ela apresentou a respeito do Warshawski, do Gregory Warshawski. Eu acho que eu só queria me aprofundar brevemente em algumas delas, né? Que é essa questão, ele é um introdutor não só da arquitetura moderna no Brasil, como também de uma determinada vertente da arquitetura moderna, mais alinhada com o que a gente poderia chamar das vanguardas construtivas da arquitetura moderna, mais proximamente da Bauhaus, mas não somente a Bauhaus, a gente pode localizar isso talvez ali no centro e no leste da Europa, basicamente. E isso não impede de ter a parceria, como a Maria Alice colocou, com o Lúcio Costa, no conjunto da Gamboa, né, que é um projeto que ainda está lá hoje. E acho que a ideia da homenagem, ela vem não numa ideia de uma temática do Congresso, mas no sentido de resgatar esse valor, que é justamente como a Maria Alice colocou, é uma coisa sem bairrismo. Mas a gente precisa pensar que essa fase heróica do modernismo no Brasil, ela começa com o Warshawski na medida em que ele faz a luta para se estabelecer a linguagem moderna e desconstruir todo o viés acadêmico que predominava na arquitetura, como o Luiz Jorge colocou no começo, via Escola de Belas Artes, que só posteriormente vai ter a reforma do seu currículo feita pelo Lúcio Costa, que também depois é novamente reformado para voltar nas matrizes acadêmicas. Então, eu acho muito curioso também pensar que esse encontro do Lúcio Costa com o Warshawski também tem por trás uma outra figura portuguesa, que seria o Ricardo Severo, que é um desses que começaram a pensar o neocolonial, que é o ambiente de formação do Lúcio Costa. Então, a gente vê que são duas mentalidades distintas que estão colaborando, né, Lúcio Costa e Warshawski, para a consolidação da arquitetura moderna. E são concepções de arquitetura, por vezes, também diferentes. Acho que o Warshawski tem uma preocupação com a questão da habitação, pela própria experiência que ele teve na Companhia Construtora de Santos, habitações econômicas, ele chega a trabalhar com isso na Itália também, na sua estadia na Itália,
E a ideia de homenageá-lo aqui, como eu disse, não é uma ideia de uma temática, mas é de resgatar uma coisa que houve no primeiro congresso, onde o homenageado foi o Nadir Afonso, né? Justamente quem deu, digamos assim, o pontapé inicial, um daqueles que deram o pontapé inicial para esse congresso, foi a Fundação Nadir Afonso, numa questão que se põe, e é um dos eixos que nós temos no nosso congresso, que é a questão do patrimônio moderno. Porque, por exemplo, no caso do Warszawski, a casa do Warszawski, muitas das casas dele, muitas das obras dele, por exemplo, o conjunto da Gamboa, está lá abandonado, né, dele e do Lúcio Costa. A gente tem, por exemplo, a Justiça do Paraná liberou recentemente que não se tombe as casas do Vila Nova Artigas e, se não me engano, do Miguel Juliano, em Maringá. Né? A gente teve o caso emblemático do Nadir Afonso, tão bem exemplificado no filme, que foi exibido no primeiro bloco do Congresso, de demolição, né, de uma obra arquitetônica significativa. Então, é um ataque que o patrimônio moderno vem sofrendo, porque ele não tem essa carga histórica de 200, 300 anos, que para a gente no Brasil é muito, na Europa nem tanto, e a gente precisa se organizar para que a gente não perca essas coisas, para que a gente possa, de fato, contar a nossa história. Eu acho que o principal exemplo é a ideia de venda do Ministério da Educação e da Saúde no Rio de Janeiro. Atualmente, houve muitas críticas à família do Lúcio Costa, que encaminhou o acervo para Portugal. De fato, é uma coisa muito grave, porque esse acervo ele é genuinamente brasileiro, e no Brasil ele deveria estar. Por outro lado, a gente é obrigado a entender que, se querem vender o prédio, o que não fariam com o acervo? Numa situação normal, alguma instituição pública assumiria a guarda desse acervo com o intuito de preservá-lo. Entendo que talvez não seja a melhor coisa, que os gestores desse acervo, de fato, têm que tomar uma situação muito difícil. Então, eu acho que o Congresso também tem essa oportunidade, né, de, às vésperas da semana de 22, lembrar a figura do Warszawski, na medida em que ele foi o arquiteto mais contemporaneamente, mais próximo, né, a semana de 22, já que chega no Brasil e começa a projetar ali em 26, mais ou menos, acho que 26, 27, e que começa a introduzir esse vocabulário moderno muito antes da turma do Lúcio Costa, né, alguns anos antes da turma do Lúcio Costa. Acho que essa ideia de precedência não justifica muita coisa, mas de alguma maneira ela precisa ser assinalada. Era isso. Muito obrigada, Rodrigo. Muito obrigada a todos. Muito bom a gente ter essa introdução aí do nosso congresso. Nós temos a mesa a seguir, né, que vai ser coordenada pela primeira mesa, coordenada e palestrada pelo professor Dalton. E, então, eu quero agradecer a presença de todos e, com essa fala final, nós encerramos a nossa transmissão de abertura do congresso. Bom congresso a todos, sejam todos muito bem-vindos e gratidão a todos. Muito obrigada.